aprofundar as relações e aproximar as pessoas que moram nos países do Mercosul. Esses são alguns dos objetivos do Fórum Consultivo de Cidades e Regiões do Grupo, realizado hoje. Criar uma identidade regional de modo que cada morador dos países que compõem o Mercosul se sintam pertencentes ao bloco. Esse é um dos desafios do Fórum Consultivo de Cidades e Regiões do Mercosul, criado há 11 anos. Reunidos em Brasília, prefeitos, presidentes de associações municipais e representantes dos governos estaduais discutiram maneiras de integrar os municípios e as pessoas. A ideia é ultrapassar os limites da integração econômica para criar uma cidadania mercosulina. O trabalho de conscientização, o trabalho cultural, de que as pessoas têm que se sentir cidadãos do Mercosul, isso deve ser feito também e principalmente pelos governos locais, que estão mais próximos da população, que podem e devem integrar, por exemplo, o estudo de espanhol no ensino fundamental, devem pensar a integração cultural com os países. O Brasil faz fronteira com 10 países da América do Sul. Apenas Equador e Chile ficam de fora. E dos 5.570 municípios brasileiros, 588 estão localizados na faixa de fronteira, ou seja, estão a pelo menos 150 quilômetros de algum país vizinho. Eduardo Morrone é prefeito de Santa Vitória do Palmar, cidade que fica no extremo sul do Rio Grande do Sul e que faz fronteira com o Uruguai. Para ele, a integração cultural entre os moradores do município e o país vizinho está completa, mas faltam medidas práticas para aprofundar a relação entre os dois países. Nós termos programas e recursos diferenciados para os municípios de fronteira, para eles oferecerem assistência social a essas famílias, como também desenvolver programas para incluirmos estas pessoas de forma na economia da fronteira, na economia do Brasil, seja no artesanato, seja como trabalhadores da construção civil, da área da agropecuária, na área de desenvolvimento de atividades agropecuárias, é de extrema importância. Os integrantes do Fórum Consultivo de Cidades e Regiões do Mercosul aprovaram, ao final do encontro, uma declaração que vai ser encaminhada aos presidentes dos países do bloco, reforçando o interesse em aprofundar a relação com os vizinhos. Para isso, foi criado um grupo de trabalho que vai ajudar na integração das fronteiras. Esse grupo de trabalho, ele faz isso, propõe normas, propõe soluções, propõe resoluções àqueles que decidem, no caso, os conselhos que são deliberativos no Mercosul. Nesta sexta-feira, durante a 48ª Cúpula de Chefes de Estado do Mercosul, o Brasil vai passar a presidência temporária do bloco ao Paraguai. A partir daí, é Henrique Domingues quem vai presidir o Fórum Cidades e Regiões. Ele afirma que a maior integração do bloco vai se refletir em melhorias na prestação do serviço público para a população. As pessoas que vivem em las áreas fronterizas poderiam beneficiar-se com um mejoramiento de los servicios públicos, por ejemplo, en las áreas de salud, educación, infraestructura, tránsito de personas. O vice-presidente da República, Michel Temer, destacou a importância da integração latino-americana. Nós tivemos aqui uma constituinte com a participação de todo o Brasil, e nela, volto a dizer, se estabeleceu com grande ênfase a ideia desta integração latino-americana de nações. Me apraz e me satisfaz muito participar dessas reuniões, que tem de alguma maneira um cunho acadêmico, né? Que são discussões de teses, discussões de posições, que incentivarão cada vez mais esta integração.